Olha só, turma, policiais da Central de Polícia Judiciária de Prudente, em conjunto com a Polícia de Curitiba, cumpriram mandados de busca e apreensão no Paraná. Por que que fizeram isso? Porque estelionatários aplicavam golpes espirituais em vítimas que são aqui da nossa região. Como você viu, o Rubens Nakato está em frente à CPJ para falar sobre esse assunto. Nakato, quero que você explique para a gente como é que esse grupo agia em mais um golpe sendo aplicado na região. Pois é, Casagrande, uma história bem cabulosa, viu? Que golpe é este que a polícia acabou descobrindo aqui em Presidente Prudente? Bom, imagina você estar num supermercado ou qualquer outro lugar, chegar uma pessoa em você e dizer o seguinte: olha, eu sou vidente, eu tive uma visão sobre você de que um familiar seu vai sofrer um acidente, vai morrer ou ficar com uma grave sequela. Assusta, né? No mínimo assusta. Mas aí, o que que acontece? Esses golpistas falsos, videntes, se aproveitavam da ingenuidade dessas vítimas que eles abordavam em estabelecimentos comerciais pela cidade, né, para usurpar dinheiro. Pois é, é isso mesmo. Começavam a pedir altas quantias em dinheiro para fazer um trabalho ali para reverter essa situação dessa falsa visão que eles tiveram. Pois é. Uma das vítimas aqui em Presidente Prudente chegou a ter um prejuízo de R$ 92 mil. Como é que eles agiam? Olha só, indicavam para a vítima o seguinte: você vai até uma clínica espiritual que tem aqui na cidade, a gente vai fazer um trabalho para você lá. Quando a vítima chegava nessa clínica espiritual, de cara, eles já vendiam uma vela para essa vítima com o valor de R$ 3 mil que eles cobravam nessa vela. E o golpista ainda falava: olha, você tem que sempre estar com essa vela acesa aí para você ficar, né, fazendo rezas, orações para os seus familiares, para que nada de mal aconteça. Só que aí, com desculpas e mais desculpas, né, a articulação do golpe ali, eles ligavam para a vítima e diziam: olha, não está dando certo o trabalho, você precisa injetar mais dinheiro para que a gente continue aqui fazendo o nosso trabalho, para que nada aconteça. E nisso, as vítimas, né, iam depositando dinheiro. Como esse caso chegou até a polícia, uma dessas vítimas suspeitou de que seria um golpe quando cobraram, né, dessa pessoa R$ 370 mil. Então que a vítima disse: opa, peraí, tem alguma coisa errada. Veio até aqui a CPJ, registrou um boletim de ocorrência e aí sim a polícia passou a investigar, conseguiu identificar os suspeitos que moravam aqui em Prudente numa casa avaliada em R$ 1 milhão. A polícia então fez notificação para que essas pessoas, falsos videntes, viessem até a delegacia prestar depoimento. Claro, essas pessoas desapareceram, sumiram. Claro, a polícia chegou, né, até um endereço deles também em Curitiba, no Paraná, por isso da ajuda, do apoio da polícia paranaense, mas lá não encontraram aí esses golpistas, mas fizeram busca e apreensão no imóvel. A polícia agora continua investigando para tentar encontrar o paradeiro então desses falsos videntes e, claro, para que eles não continuem fazendo mais vítimas aí. E olha, detalhe, viu? O imóvel aqui em Prudente, de R$ 1 milhão, já foi bloqueado pela justiça para posterior ressarcimento aí das vítimas. Que caso, hein, Casagrande? Olha, eu confesso, Nakato, que esse daí foi um dos mais criativos da bandidagem nos últimos tempos. É porque o estelionatário, ele pega no lado sentimental da pessoa. Então a abordagem é feita, coloca em xeque ali a continuidade ou não da vida de uma pessoa que você ama. A pessoa, no desespero, se não para para pensar, acaba agindo e acaba dando dinheiro. Se a gente for listar outros casos como esse, são bem semelhantes, né? O caso do falso sequestro, porque tem uma pessoa no fundo gritando para mexer no seu lado ali, no lado sentimental. Você fica com ele abalado e acaba agindo por impulso. E tantos outros casos, emocional, né, eu queria dizer, não sentimental, emocional é a palavra correta, meu diretor gritou aqui no ponto. E é isso mesmo, gente, então tem que ficar sempre atento, ter cautela com esse tipo de situação. Obviamente, quem está naquele momento, a gente que está de fora agora sabendo da história, fica mais fácil falar. Mas naquele momento é importante ter paciência, ter calma, até porque, gente, vamos falar a verdade, quem aí é um vidente do bem, quer passar uma informação para você, não vai querer nada em troca para isso, né? Pelo menos na teoria deveria ser assim. Então fica esse alerta feito pelo Rubens Nakato, trazendo as informações do nosso Oeste Paulista. Valeu, Nakato, obrigado pelas informações de hoje aqui no nosso programa.